São 5 horas, o sol vai nascer às 6h40. Não sei se eu vou esperar nascer o sol no Moisés ou não, vou ver. Depende da hora que eu chegar lá. Bom, hoje é sábado, são mais ou menos umas 2 da manhã, dia 13 de julho de 2019. E a ideia hoje é remar até a Moela, circunnavegar a Moela, sair no Moisés para ver o sol nascer lá. Então por isso que eu saí esse horário, o mar está bem calmo e está uma janela de mar bem calmo, então por isso que eu resolvi fazer essa remada noturna, porque nessa época do ano é uma janela bem rara. Infelizmente a lua não vai ficar a noite toda, ela vai se pôr daqui a pouco, umas 3 da manhã mais ou menos, ela vai estar se pondo. Mas vai estar legal. Realmente a sensação de remar à noite, se de dia a gente já se sente pequeno no mar, à noite quando a gente vira ali a Ponta Grossa, a gente se sente bem pequenininho no mar. Aí você me pergunta se eu tenho medo. É claro, dá um pouco de medo, realmente o mar à noite é sinistro, né? Mas o que eu tenho medo não é do mar. Eu tenho medo é mais das pessoas, né? Se é um acidente com algum barco, ou mesmo ser assaltado à noite, é meio preocupante aqui nessa região. E eu também não estou muito afim de me encontrar com nenhuma baleia assim de noite, que ia ser uma experiência um pouco assustadora, né? Então eu espero que não cruze com nenhuma baleia. Já chega os peixes que dão susto na gente o tempo todo, né? Porque à noite os peixes ficam muito na superfície e ficam batendo no barco toda hora. Então é isso, vamos lá para mais uma aventura. Spot está ligado já para sinalização, já está sinalizando. GPS ok, iluminação tá ok, já ligada. Meu problema do leme ainda persiste, tá travando. Eu já comprei outras duas canaletas lá do trilho lá, só que não chegou ainda pelo correio. Mas dá pra ir assim, tá tranquilo, o mar tá calmo. De noite a gente faz uma costeira mais longe da costa, né? E o mar tá super calmo, então de boa. Mas tô aqui esperando o navio passar. Esperando. Tá incrível a noite, hein? Tá muito bonito. Pena que não tem uma câmera que dê pra filmar a noite, sabe? Porque é tão legal, né? A lua tá bonita demais, velho. Acho que eu vou passar calor com essa roupa, acho que eu tô com roupa demais. Calor já. Depois quando eu atravessar lá, eu vou tirar essa roupa seca aqui, que acho que tá muito quente. Bom, acabei tendo que tirar a roupa seca mesmo, porque tava ficando com muito calor. Bom, agora vamos seguir nossa lida aqui. Bora! Primeira paradinha de meia hora, a lua já está quase no horizonte, bem vermelha, bonita. É tão estranho remar com o mar tão calmo assim, que a remada fica tão leve, nem parece que eu estou no mar. Muito, muito leve, até esquisito. Bom, estamos quase na Ponta Grossa aqui, a gente pôr a cara para fora lá, vamos ver como vai dar. Provavelmente não dê para ver quase a lua com a GoPro, mas quem sabe, né? Lua quase se pondo. É um momento muito legal. Quando a lua nasce, quando a lua se põe no mar, é muito bonito. Estou aqui na Ponta Grossa já. Aqui é o momento que dá o friozinho na barriga. E te olhar lá para a última ponta, que é o Monduba, lá, remar daqui até lá à noite, assim, a gente se sente meio pequeno. O mar está realmente calmíssimo, está muito tranquilo. Mas é uma sensação muito... muito estranho estar sozinho aqui no mar assim, sabe? Muito legal. Vivendo e aprendendo. Bom, estamos quase na ponta do Monduba. Uma horinha de remada. Era para tomar água agora. Falta 1,58 até a ponta do Monduba. Eu estou só 68 metros fora da rota. Então eu estava a 200 metros, eu vim corrigindo devagar. Porque essa aí era uma rota mais fechada, então nem considerei muito. A lua já foi embora. E é isso. Estamos quase no Monduba já. Embora a velocidade média esteja baixa, a remada está super leve, muito, muito leve. Nossa, quem dera de dia fosse assim também. Muito leve, nossa, nem dá para acreditar como está leve a remada. Bom, já terminei a costeira do Monduba aqui, estou indo em direção a Pedra do Pau Apina. Eu não sei se eu vou fazer Moela ou se eu vou descer Tombo. Tem muito barco cruzando aqui, porque é lado. Tem barco muito preocupado. Um monte de barquinho cruzando. Eu tô muito mal. Vamos lá, vamos fazer um. Pedra do Pau Apino, vamos lá. Pedra do Pau Apino tá ali atrás. Ou ela tá aqui na frente, só que eu acho que ninguém vai conseguir ver nada, né?
Beleza. Vou até o Banco do Brasil ver se realmente vou dar a volta na Moela ou não. Mas aqui começou a ficar um pouco mais agitado, tá um vento. E tá um vento bem gelado mesmo, tá até doendo um pouco. Mas tá beleza, vamos ver. Vou até olhar a ponta pra ver como tá. Estranho, é a terceira vez que eu venho aqui, à noite o farol tá desligado. Nem a luzinha vermelha tá acesa, estranho. O que será? Buraco da agulha, vamos lá. Vamos chegar mais perto pra ver como tá. Tranquilo, vamos passar pelo buraco que é melhor. Nossa, hoje tá bem escuro aqui no buraco. Uma ondulaçãozinha aqui no meio. É, tem uma ondulação. É escurão, não dá pra enxergar nada quase. Nossa, hoje tá sinistro aqui, cara. Puta merda. Tá super suave, né? É que a noite dá um cagacinho aqui à noite, né, velho? Olha lá um dia batendo ali, olha lá, olha lá. É, cai pra lá um pouquinho, né? Opa! Opa! Fazer bem aberto aqui que... E tem peixe pra cacete que fica me dando susto pra caramba. Ah, merda. Puta, bati num peixe, você tá louco, velho. Tá cheio de peixe aqui, maluco. Sai fora. É pra lá. Caralho, os peixes estão batendo no barco. Olha, eles estão pulando que nem louco. Caramba, meu. Remei em peixe, peixe batendo tudo no meu barco aqui. Tá merda, meu. Ah. Cara, esse lado tá meio mexidinho, né? Caramba. Que legal, velho. Não quero ver baleia, só isso. Sai, puta, tem peixe demais aqui, tá louco. Bom, já dei a volta na Moela, tá tranquilinho aqui agora, tô bem na frente da Moela. São 5 horas, o sol vai nascer às 6h40. Então eu vou na manhã. Não sei se eu vou esperar nascer o sol no Moisés ou não, vou ver. Depende da hora que eu chegar lá. Se já estiver clareando, eu espero um pouquinho. É, vamos lá. Pro Moisés agora, vamos ver o que, que vai dar. Quero mostrar pra vocês aqui como é que eu mantenho o barco no rumo. Tá vendo aqui, ó? Então aqui tá me mostrando quanto eu tô fora da rota, ou seja, eu tô 13 metros fora da rota. Então eu sempre mantenho o barco dentro dos 10 metros, pra esquerda ou pra direita. Então é só um toquinho no leme e você já vai corrigindo isso aí. Você vê a corrente aqui, a corrente tá me levando pra esquerda aqui, tá me fazendo derivar pra esquerda. Então eu vou dar uma corrigidinha de leve, vamos mantendo sempre dentro dos 10 metros. Agora eu corrijo pra esquerda e vou mantendo sempre dentro dos 10. Corrijo pra direita. Chegamos no nosso destino, que é o canto da ponta do Monduba aqui. E pra frente é a costeira. Então esse recurso de você ter a rota, poxa, principalmente à noite, é muito importante, né? Também serve pra quando chove, neblina, né, que você não enxerga, ou mesmo pra evitar derivação, porque você perde muita quilometragem derivando no mar. Então assim você evita de perder, de ter que remar mais do que deveria. Com a previsão de chegar em Santos é 7 horas, nem vou parar no Moisés. Porque falta 10 km para as 7 horas, vou ter que ficar muito tempo parado aqui. Então a gente vê o sol nascendo no caminho. Bom, o dia começando a clarear. Já estou dentro da Baía de Santos, passei a Ponta Grossa ali. Ali na ponta estava um vento norte forte. O mar estava picado ali. Mas aqui estava forte a corrente contra também, mas aqui dentro. É que tá calminho, voltou a acalmar. Começando a ficar com sono, porque eu não dormi nada durante o dia. E agora a adrenalina tá baixando e tô começando a ficar com sono. Mas tá beleza. Estamos quase chegando já. Bom, missão cumprida, 26 km, 4 horas e meia, treino médio, tudo beleza. Agora vou comer aqui um pouco. Estou sem comer nada ainda. Vou comer um polengue, vou comer uma bolacha doce. Isso aí, beleza? Falou, até a próxima aventura.